Vamos lá então. Isto é para dançar. You know, in life, we do have a lot of struggling for caring and trusting. This is called love. Run and keep the calm running. Lavender fingers. I'm... Swallow my pollen. But I know for you, my darling, you know that I'm here to stay. On the right of God. Obrigada. Joana, acho que a música que tu escolheste, no meu entender, é completamente errada. Não acho que seja uma música... Obrigada. A escolhida para uma apresentação destas limita-te bastante, ficas dentro deste nicho e não percebemos exatamente a tua capacidade. Sim. E honestamente gostava de ouvir alguma coisa que tu... Querem ouvir a segunda? Eu, não sei. Eu quero. Tenho aqui uma mais conhecida. Vamos a isso. Não é por ser mais conhecida, é que nós mas puxa mais, é mais solo. A tua eu voz puxa mais. A sério. Então vá, bora. Let's roll. Let's roll. Já foi melhor um pouquinho. Como é que te chamas? Joana. É que eu pensei que era outra pessoa que estava aqui. Ah, isso é bom, mas isso é bom. Obrigada. Pensei mesmo. Joana, agora conseguiste mostrar aquilo que vales. Eu estava convencido na primeira da Zeme, agora fiquei um bocado desconvencido. Isso é bom. Problemas de ouvidos. Não é problemas de ouvidos. Achei que na primeira canção estava muito mais à vontade, muito mais à procura de ter um caminho. Agora fiquei assim, acho que esta foi inócua, mas pronto. Obrigada. Minha querida Joana, eu ao contrário de um e ao contrário do outro, não gostei nem de uma nem de outra, pronto. Sério? Porque se por um lado não gostei da primeira canção que te fez estar ali a enrolar e enrolar e a dar-nos uma grande seca, esta mostrou o lado pior da tua voz. Eu gostei muito mais de ouvir cantar os graves, porque és um contrabaixo fantástico. Contra-alto, peço desculpa. E gostei muito de ouvir cantar os graves. São raros. As mulheres que têm esse timbre vocal, já percebemos que tens uma extensão vocal muito, muito interessante. Portanto, estou um bocado aqui na dúvida. Por mim está decidido, sim. Eu pela primeira... Até ia por um sim, mas vou ter que ir por um não. A culpa foi a voz. Brigadinha, mais uma vez. Não entendo realmente, desculpa. Obrigadinha. Não entendo. Vais por uma música... Opiniões. Não estou à procura da sim, música. Mas é uma música onde ela se revela, dizes que não. É uma música que eu conheço, tá, é só naquela. Tá. Minha querida, por mim é sim. Obrigada.
Até breve, tchau. Estás a passar? Não estou. Não estou.